coração. Não sei porquê. Bate feliz quando te vê. Nesse quarto. O do sombração é o Carlos. Aí o Carlos dormia, do sombração ele viu, foi vestido a Leila trabalhava fora. E tinha só dois vestidos, mais ou menos. Tinha que levar um para ir com o outro. Ia comprar para a chácara, mas deixava outro um para o serviço. Aí. E ele estava sentado no alpendre lendo gibi, gente, ele estava sentado num canto aí lendo gibi. Lendo gibi, porque eu gostava demais, era louco por causa de gibi. Leu, tá lendo. Quando ele levantou daquele que olhou lá fora, o vestido estava fazendo assim. O vento batendo e fazendo assim. Eu vi, eu estava com a senhora na sala. Ele veio andando todo tranquilo. Quando ele chegou lá, que ele viu assim, ele só olhou para trás e não correu. Foi parar lá na praça. E eu e a mamãe, quem foi? Ele dá no arame, né? Nós duas com medo também. Ele só gritou, fantasma! Eu queria olhar, eu puxava a minha cara, eu ia, ela me puxava. E o da mão, pô? É? Do sapo. A do sapo, não sei, foi a ele dormindo, pôs a mão assim no peito, assim, dormiu. Aí a mão, o braço adormeceu ali, né? Adormeceu ali e ela estava ele e o Antônio também. Aí, só. Ele acordou com esse cara do sapo. Não, vai mexer a mão. O rato. Antônio abriu a porta. E já foi correndo e foi bom. E tu calou pra baixo. Aí, só. Tira o sapo de filme. Tira o sapo de filme. Esse gente ficou com o sapo lá gritando.
até que ele conseguiu tirar. Eu não sei, eu acho que foi o seu avô. Meu avô? Ele foi lá e tirou a mão dele, deu um tapa nele lá e fez da corda. E ele tirou o para os. Só assustar. Ai, meu pai, você chegou ele. Você chegou ele, você chegou ele. O coração e só assim então. Então, serei feliz.